levar que tenha um atendimento psicológico adequado. A vigilância sanitária, ela pode fazer, intervir, né, num processo produtivo. Levanta o dedo. Quem sabe o que, que causa a dengue. Se as pessoas forem mais esclarecidas, estiverem sabendo o que, que elas devem fazer para evitar a contaminação, não só pelo vírus da AIDS. Conversamos bem com o paciente, esclarecemos o que, que eles querem. Nós estamos fazendo uma reciclagem dos profissionais que trabalham na equipe de acolhimento, principalmente no que diz respeito à saúde da mulher. Melhorei bastante com a caminhada. Nós, agentes de saúde, programa Família Saudável, nós acompanhamos eles diretamente toda semana. Então a gente tem assim todo um apoio. E eu caminho, estou me achando muito feliz de saúde. E depois que eu entrei aqui, ficou graças a Deus, foi tudo bem. A tendência que nós queremos que melhora, e vem melhorando e que melhora mais o atendimento da sociedade. Eu não tenho nada que cramar. Para mim, todo mundo são alegres, todo mundo são bons. E para mim é uma beleza. Fui muito bem atendida, graças a Deus. É muito importante. Queremos consolidar o SUS. Apontada como uma das cidades do estado de Minas, com o melhor índice de qualidade de vida, Uberlândia consolida uma posição exemplar, principalmente no setor saúde. São mais de 500 mil habitantes que se beneficiam de uma completa infraestrutura socioeconômica e políticas de saúde que refletem nos serviços prestados à população. Aproximadamente 100% de água, de rede de esgoto e eletrificação somam uma realidade que influi diretamente no setor saúde. Uberlândia é e sempre será uma cidade muito saudável. 280 mil pessoas mês são beneficiadas através da Rede Municipal de Saúde e o Complexo UFO-FAEPO Hospital das Clínicas e 14 serviços conveniados. A Secretaria Municipal de Saúde oferece serviços básicos especializados de saúde através das seguintes unidades conveniadas ao SUS. 14 unidades básicas de saúde, 7 postos de saúde rurais, 5 UAIs, 1 ambulatório de oftalmologia, 1 núcleo de atendimento psicossocial adulto e infantil, 2 unidades de vigilância de saúde, 2 unidades de apoio diagnóstico, 1 centro regional de controle de zoonoses, 15 unidades móveis de odontologia escolar e demais unidades de serviços de saúde. É mole ou quer mais? A razão de estarmos enumerando tudo isto é para chegarmos num ponto. Um ponto que certamente é do interesse de todos que trabalham ou se relacionam com o setor da saúde em Uberlândia. Lembre-se, a saúde tem que estar sempre em primeiro lugar. A partir de 1997, iniciou o programa Família Saudável, que é uma adaptação do programa Saúde da Família do Ministério da Saúde, atuando com 6 equipes distribuídas na cidade de Uberlândia e uma equipe de agentes comunitários de saúde atuando na zona rural. O complexo UFO-FAEPO Hospital das Clínicas responsabiliza-se pelas internações, serviços especializados e mais complexos na área assistencial e de apoio diagnóstico. Os serviços privados conveniados são complementares ao serviço público oferecido nas áreas mais complexas de internação e UTI, através de 7 hospitais particulares e demais serviços especializados. Uberlândia está dividida em 5 distritos sanitários: Norte, Sul, Leste, Oeste e Central. Isto significa serviços descentralizados e mais próximos de você, para organizar o acesso aos serviços de saúde e promover a responsabilização da equipe de saúde pela população de sua área de abrangência. Isso é muito saudável! Todos nós sabemos que, por mais que a Secretaria de Saúde se esforce para manter um padrão de atendimento ao público, fornecendo serviços de qualidade e atendimento de primeira, alguns problemas ainda persistem, sendo necessária uma avaliação para a busca de soluções. Tratei com a doutora Branquinha, que eu não sei o nome dela, ela falou, já vou passar ultrassom, deu a pedra na vesícula.
graças a Deus, tirei em Santo Antônio, porque aqui é difícil. Eu estou com os pedidos da medicina aqui, lá em casa, estou com 6 meses, ainda não consegui enviar. Inclusive, agora eu perguntei se tem alguma médica que possa atender para a cabeça, eles me falaram que tem uma, mas ela vem só uma vez por semana, parece, eu não conheço também. Estas soluções dependem de vocês. Vamos por mãos à obra, minha gente. Vamos aproveitar a terceira conferência. A Conferência Municipal de Saúde é isto. Um fórum de debates sobre a saúde aberta a todos os segmentos da sociedade civil organizada, cuja finalidade é avaliar e propor diretrizes para a formação de políticas de saúde a serem adotadas pelo município, tendo como referência o SUS. Se você não participa, o movimento em prol da saúde enfraquece. A sua participação e de sua entidade ou instituição é o primeiro passo para obtermos o direito de gerir os recursos que irão manter e restaurar a saúde de todos nós. A terceira CMS é também uma oportunidade de conhecer como se tem aplicado a lei e as verbas na área de saúde de nosso município. Estamos de olho. Este é o papel da sociedade, principalmente quando o assunto é saúde. Muitas, inúmeras, as mais importantes são a saúde como direito de todos e dever do Estado. Isto está na Constituição, artigo 196. O Sistema Único de Saúde SUS, integrado pelos serviços públicos e privados, que se complementam. Comando Único do SUS em cada nível de governo. Descentralização das ações e serviços para os municípios. Atendimento integral, com prioridades para atividades preventivas, sem prejuízos dos serviços assistenciais. Temos que nos pegar nisso. Quanto mais prevenção, menos prejuízo para a saúde do município. Participação da comunidade na definição das políticas de saúde, na gestão e controle de sua execução. Eu gostaria que o conselho fosse assim, um conselho que pegasse todo o problemão do povo, que era a coisa, a dificuldade do povo, e trouxesse até o secretário nos ajudasse a fazer um movimento para chegar até o secretário de federal. Mas acontece que a coisa fica aqui amarrada, estou sentindo que o conselho está amarrado. Não está surgindo efeito por aí. Uma das coisas mais negativas que a gente vê, que enfrenta a toda a administração pública e que acarreta em cima da população, é essa distribuição de verba. A distribuição de verba, ela não está sendo de acordo proporcional com a população. Viram só? Muita gente não está satisfeita. Você está? É muito importante ressaltar que para estas conquistas sejam efetivadas, é necessário que a sociedade realmente participe da elaboração das políticas de saúde e do controle de sua execução. Foi graças à participação maciça de todos os segmentos do setor de saúde na 2ª Conferência Municipal de Saúde de Uberlândia, realizada entre 10 e 16 de abril de 1996, que muitas propostas debatidas no evento é hoje uma realidade. Vamos ver algumas delas. Aplicação dos recursos financeiros. Aplicação de investimentos financeiros por parte do governo federal, no valor de R$ 95,00 por pessoa ano e R$ 40,00 através do orçamento municipal. Esta conquista foi primordial para a melhoria da saúde do município. Priorizar as ações preventivo-educativas. Bom, agora a gente tem um projeto que é para futuro, que seria o Agente Saúde Mirim. Ele funcionaria da seguinte forma. A gente iria treinar os garotos sobre vários assuntos, envolvendo principalmente a área de zoonoses, que seria de mais fácil, como o problema da dengue, essa incidência de barata, escorpião, rato, que costuma estar principalmente em locais como aqui no bairro Morumbi. Realizar reformas, adequação e manutenção da estrutura física nas unidades de saúde já existentes e construir novas unidades de saúde e UAIs. Garantir que os recursos destinados às ações de saúde mental sejam direcionadas prioritariamente,
para as ações alternativas à hospitalização integral e estabelecer uma política municipal de assistência integral à criança portadora de sofrimento mental, sua família e a rede social a qual ela se insere. Troque o preconceito por um abraço de força. Não é a qualquer lugar que você vá que tenha um atendimento psicológico adequado. Então, o NAPS é uma instituição, né, pela prefeitura que a gente tem opção. Você vem aqui e onde sua criança pode ser bem atendida e também os pais recebem orientações. Este é um problema sério. Precisamos pensar neste assunto com mais carinho. Organização do SUS. Criação da Central de Marcação de Consultas, garantindo acesso às consultas e exames especializados de maneira ágil. E isto tem dado polêmica. Olha, hoje nós estamos, um dos parâmetros é a fiscalização em cima do atendimento, em cima de vaga, essa luta constante do povo com relação à Central de Marcação. Estamos começando a engatinhar agora com esse sistema para facilitar o atendimento à população. Eu acho que ela tem que ser melhorada, sim. Agora, deixar de ter ela não pode ter, porque a partir dela houve um controle maior do atendimento, ficou mais democrático, né? Porque antes era muito mais fácil a gente marcar consulta através do apadrinhamento. Então, essa é a bronca hoje. A gente está discutindo questões de suma importância, que são as consultas especializadas, onde a comunidade ela tem que estar ciente do serviço, né, que é preconizado pelo SUS, qual que é o número de consulta especializada que o SUS fornece e o que, que a Prefeitura Municipal de Uberlândia está oferecendo, que é um número até além do preconizado pelo SUS. Ampliar as atividades de saúde através da atuação conjunta com as diversas formas de organização social presentes na área de abrangência da UBS e UAIS, implantando trabalhos preventivos e educativos, definindo temas básicos junto à comunidade de acordo com as necessidades da mesma. Nós podemos discutir aqui problemas, passar para o gestor de saúde, através da diretora de distrito de saúde, da nossa diretora distrital de saúde, nós passarmos esses debates, essas discussões, o que, que se foi tirado aqui, e ele resolver junto ao Conselho Municipal de Saúde ou com os seus profissionais, companheiros da profissionais, de como viabilizar isso ou se viabiliza isso ou não. Existem vários e vários assuntos a serem tratados. Da saúde no modo geral. E a preocupação maior das pessoas como eu, que representam o movimento comunitário, é de estar trazendo o problema individual de cada morador do bairro. Assegurar campanhas educativas de todas as patologias passíveis de vigilância epidemiológica, com o diálogo por parte dos agentes e comunidade. O município deverá integrar-se ao projeto Saúde da Família. Má qualidade do atendimento deve ser avaliada e fiscalizada pelo gestor do SUS e CMS e em nível local pelo coordenador de cada unidade, juntamente com seu conselho de saúde local. Esta conquista foi primordial para a melhoria da saúde do município. Garantir que a política de saúde do município esteja voltada para o trabalho em equipe, multidisciplinar e multiprofissional, promovendo a quebra de um processo cultural centrado na doença, no profissional médico e na desvalorização dos aspectos psicossociais da doença e dos outros profissionais da área. Implantação de banco de dados sobre morbimortalidade municipal, capazes de informar o perfil epidemiológico, subsidiar o planejamento de ações em saúde e serem acessíveis aos usuários do SUS. Proporcionar acesso à informação de forma clara e acessível a todos, pois a informação é fundamental para a garantia de democratização e viabilização do SUS. Promover o acesso contínuo a informações e esclarecimentos sobre o sistema SUS, através de uma pessoa qualificada para as informações necessárias na entrada da UBS. Divulgação e transparência da aplicação dos recursos do Fundo Municipal de Saúde, FMS, na prestação de contas dos recursos aplicados ao SUS.
contratar enfermeiro para cada UBS e capacitar a equipe de enfermagem. Redução da carga horária dos profissionais de nível médio para 30 horas semanais, sem perdas nos vencimentos. Ampliação, reforma e implantação do serviço odontológico na UBS Dona Zulmira. De medo é bom, né, Ruinha? Nós temos duas meninas, uma de 2, outra de 3, eu sempre fui atendida aqui. Ele sempre me trata super bem, né? E eu já trouxe netinho para tratar dos dentes. E toda vez que eu venho, eu sou bem atendida, graças a Deus. Tá minha família aqui, todas as vezes que é preciso, né? Aí a gente vem aqui e sou bem atendida. A família em primeiro lugar. Garantir verbas para as vacinas que estão estabelecidas no cartão de vacina. E vacina de hepatite B e hemófilos. Implementar o programa de medicina do trabalho da PMU. É através destas tomadas de posições e ações que a Secretaria Municipal de Saúde está consolidando o SUS em Uberlândia. Ações que visam a saúde da população através de um trabalho sério e competente em que estaremos discutindo e ampliando, inicialmente nas etapas distritais da 3ª Conferência Municipal de Saúde. E que nos possibilita o debate e levantamento de prioridades do Distrito Sanitário de Uberlândia. Avançamos muito, mas existem propostas da 2ª Conferência que ainda precisam ser efetivadas. A 3ª Conferência é o momento certo. É a hora que temos para conseguir o que ainda falta.